estou dizendo isso porque esteja necessitado, pois aprendi a adaptar-me a toda e qualquer circunstância. Sei o que é passar necessidade, sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação, seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou passando necessidade. Tudo posso naquele que me fortalece, Jesus. Tudo posso naquele que me fortalece, Jesus. Tudo posso naquele que me fortalece, Jesus. Tudo posso aquele que me fortalece, Jesus. E é isso. Não resistais ao Espírito Santo. Seja aprovado e aprovado para a glória de Deus. Não estou dizendo isso porque esteja necessitado, pois aprendi a adaptar-me a toda e qualquer circunstância. Sei o que é passar necessidade, sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação. Seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou passando necessidade. Tudo posso naquele que me fortalece, Jesus. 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 Tudo podemos naquele que nos fortalece. Então se lance, se jogue e se entregue ao Senhor. Confia nele e o mais ele fará.